Alô? Opa, e aí? A ligação tinha caído. Bem o lugar onde se localiza o time é em Caena, capital da Guiana Como Francesa. é que é? Tu quer que eu treine um time que de uma liga que nem é profissional? De uma liga que ninguém conhece praticamente? Me explica essa história direito. Espera um pouco, aí, campeão. Não é bem isso que você tá pensando. Vai rolar um jogo televisionado entre dois times, e um deles é o nosso. Esse jogo é valendo uma vaga na segunda divisão francesa, já que a Guiana Francesa é como se fosse um estado francês, aqui na América do Sul, mas tem um probleminha. Qual? Fala aí. Lembra que eu te falei que nosso projeto vai contar com jovens promessas brasileiras? Não vamos poder contar com nossas estrelas neste jogo, e também outro time é o mais forte da Guiana Francesa atualmente. Em que furada você me colocou, hein? Bem, eu aceito tua proposta. Se caso a gente vencer, não é? Coisa que eu acho impossível. Yes, pensei que você ia amarelar. Você nunca me decepciona aí. Você ainda não me respondeu qual é o nome do time. Caena Futebol Clube. O mascote do time é uma águia. Uma águia faminta que vai atrás de sua presa de maneira feroz e que não teme a nada. O nome do time é o nome da capital da Guiana Francesa. Que falta de originalidade, hein, treinador? Bem, agora é só esperar o dia do jogo, né? Bem, é isso, tchau. Tchau.